Oramos ao Senhor. Senhor nosso Deus e nosso Pai, queremos te agradecer, Senhor, nesta noite. Pai Santo, abre a porta da palavra, usa o teu servo, Senhor, nosso irmão, braço, alvo. Ó Deus, abre as portas, Senhor, toca os corações. Ó Deus, que a tua boa mão, Senhor, possa curar, possa libertar vidas. Ó Deus, os nossos irmãos que estão lá, Senhor, nessa live, que o nome do Senhor seja glorificado, que o teu Espírito Santo, ó Pai, toque as vidas e que o coração, ó Pai, possa sentir de perto a presença do Senhor. Fala conosco, Pai, é o que nós te pedimos, em nome de Jesus. Amém. Quero saudar os irmãos. Quero saudar os irmãos com a paz do Senhor. Amém. E você que está em casa também, fique atento àquilo que Deus deseja falar nesta noite. E é interessante como o Espírito Santo ele é alinhado com aquilo que ele deseja realizar no culto, né? Eu estava observando a leitura introdutória que o Heber fez, que fala sobre alma, e também o louvor que a minha esposa louvou, que diz que Deus conhece o gemido da alma. E por incrível que pareça, o assunto que Deus pediu para que eu falasse vai tratar sobre isso também. Então louva a Deus que o Espírito Santo, ele não nos deixa confundidos. Eu fiquei um pouco apreensivo sobre esta palavra, mas eu creio que Deus, ele sabe o que faz. Abramos as nossas Bíblias aí em Eclesiastes capítulo 2, o livro do pregador. Eu deixei dois copos ali, meu. Mas pode ter mais, que eu preciso de uma caixa d'água. Abra sua Bíblia aí no livro de Eclesiastes, capítulo de número 2, o livro do pregador, do versículo 1 ao versículo de número 11. Então eu convido aos que estão presentes e a você que está em casa também, acompanhe. Eu vou fazer a leitura para que nós possamos ganhar tempo. E você que está em casa e vocês que estão aqui, acompanhe visualmente. Disse eu no meu coração: ora vem, e eu te provarei com alegria, portanto goza o prazer. Mas eis que também isso era vaidade. Do riso disse: está doido. E da alegria, de que serve ela? Busquei no meu coração como me daria o vinho. Regento, porém, meu coração com sabedoria. E como reteria a loucura até ver o que seria melhor com o que os filhos dos homens fizessem debaixo do céu durante o número dos dias da sua vida. Fiz para mim obras magníficas, edifiquei para mim casas, plantei para mim vinhas. Fiz para mim hortas e jardins e plantei nelas árvores de toda a espécie de fruto. Fiz para mim tanques de água para regar com elas o bosque que reverdeciam as árvores. Adquiri servos e servas, e tive servos nascidos em casa. Também tive grande possessão de vacas e ovelhas, mais do que todos que houve antes de mim em Jerusalém. Amontoei também para mim prata e ouro, e joias de reis das províncias, provei de cantores e de cantoras, e das delícias dos filhos dos homens, e de instrumentos de música de toda sorte. E engrandeci-me e aumentei mais do que todos os que houve antes de mim em Jerusalém. Porventura também comigo a minha sabedoria, e tudo quanto desejaram os meus olhos, não os neguei, nem privei meu coração de alegria alguma, mas o meu coração se alegrou por todo o meu trabalho, e este foi a minha porção de todo o meu trabalho. Versículo 11. E olhei eu para todas as obras que fizeram as minhas mãos, como também para o trabalho que eu, trabalhando, tinha feito. Eis que tudo era vaidade e aflição de espírito, e que proveito nenhum havia debaixo do sol.
Deus abençoe, podem tomar seus assentos. Podemos
olhar por vista, irmãos. A Bíblia diz que quando o profeta foi até a casa de Jessé, falou certamente esse homem bonito, esse homem grande de guerra. Aí Deus falou: não atentes para a sua aparência, porque o homem olha para o exterior. Mas eu sei, eu conheço o que vai dentro do coração do homem.
Em 2 Crônicas 7,12, Deus de novo com zelo, porque Deus é carinhoso, justo. Deus não é igual você ou eu, que às vezes não tem aquela paciência, né? Mas Deus fala: não, eu chamei, eu paguei um preço alto, eu vou lá pegar ele no colo, eu vou cuidar dele. E aí Deus fala assim: e o Senhor apareceu de noite a Salomão e disse: ouvi a coração e escolhi este lugar para minha casa. Glória. Salomão tinha, aleluia, sido chamado. Deus tinha falado: anda no meu caminho. Aí Salomão começou a andar, edifica a casa, e agora Deus fala: foi o habitar nela. Glória. Ei, sabe quem é a casa hoje? É você, sou eu, somos nós, aleluia. Deus deseja habitar dentro de nós, aleluia, para trazer contentamento para a alma. Deus é zeloso. E sabe por que Deus avisa? Por que Deus trata com o cristão? Sabe por que Deus está te trazendo essa mensagem, você que está em casa? Porque Ele tem zelo de você. Ele tem zelo do teu marido, tem zelo do teu filho, tem zelo da tua família. Aleluia! Ainda que você esteja em casa, manda só uma palavra, Senhor, que eu sei que algo vai acontecer. Deus. E foi assim que o cego Cibrião falou: Senhor, eu não sou porque não sabe o que há de suceder e quando há de ser. Quem nos dará a entender? Quando Deus fala conosco, glória. O que Deus está dizendo é assim: tem muita gente entrando em parafuso, tem muita gente se apavorando em meio à pandemia, tem muita gente sem saber o que fazer, glória. Mas Deus está dizendo nesta noite: eu estou dizendo, eu vou, aleluia, ser o seu contentamento no meio da adversidade, no meio da dificuldade. Eu sou Deus que faz. Glória! Aleluia! Mas Ele está dizendo: anda no meu caminho. Glória a Deus. Segue os meus estatutos. O meu plano está de pé. Eu quero fazer você contente. Eu quero fazer você feliz. Mas glória. É necessário observar e avaliar os conselhos. Glória! Oh, glória! Aleluia! E Salomão, ele começa bem, Jesus, terceiro rei de Israel, governo teocrático, agora um governo igual das outras nações. Salomão, ele começa a reinar novinho, com 20 anos de idade, não tinha sabedoria alguma, mas ao invés de pedir alguma coisa que você e eu pediria, ele fala: Senhor, eu só lhe peço uma coisa, me dê sabedoria, Senhor, me dê graça, Pai, para fazer o teu querer e a tua vontade. E assim Deus o fez, e ele reinou por 40 anos. E ele escreve livro de Provérbios, Eclesiastes, Cânticos, Salmos 72 e 127. E não houve ninguém mais sábio do que Salomão. Verdade. Só que Salomão escreve Eclesiastes para abrir os nossos olhos, para dizer para vocês hoje, nessa noite: oh, glória. Jesus é o nosso contentamento. Oh, glória. Jesus é a nossa alegria. Oh, glória. Jesus preenche a alma. Oh, Jesus levanta o abatido. Sim. Jesus dá força ao cansado. Sim. É Ele, sabe por quê? Porque nós somos um ser espiritual, dependente das coisas do alto. Oh, glória. Glória, louvado seja Deus. E Salomão, ele começa bem. Reinado de justiça, sabedoria, ele constrói um império econômico, Franciel, invejável, que os reinos de fora falam: como pode? Mas sabe por quê? É porque o Espírito Santo de Deus achava lugar em Salomão, achava espaço na sua alma, achava espaço no seu espírito, e trabalhava, aleluia, por intermédio do Espírito de Deus. Trabalhamos, irmãos, nas mãos de Deus, tudo dá certo, tudo anda, tudo vai, aleluia, os grilhões caem por terra, as portas se abrem, sabe por quê? Porque é Ele que faz, não sou eu. O governador lançou um decreto, mas maior é o decreto de Deus. É.
porque Deus sempre ensina em meio à dificuldade. Seja para nós cristãos, como para o mundo que está aí fora, achando que é brincadeira, mas Deus sabe trabalhar. Aleluia. E a Bíblia diz que além do império econômico, Gilson, ele constrói um palácio que na época não havia arquitetura a se comparar. Era ele? Não, era o Espírito de Deus agindo nele. Aleluia. Sabe o que eu vejo aqui, irmãos? A gente pode ter plano, a gente pode ter projeto, a gente pode ser sábio, saber calcular, saber falar, saber contar, mas na verdade, quem vai bater o martelo é o Espírito de Deus. É Ele, aleluia, que vai usar todas essas coisas em prol da vontade e do reino. Aleluia. É Ele. Separai para mim a Saulo e a quem a Barnabé, é isso? Porque eu tenho uma obra para eles. Irmão, quando você dá ouvido à voz do Espírito Santo, tudo dá certo. Tudo dá certo. Enquanto Salomão estava nos caminhos de Deus, fazendo toda a vontade do Pai, ele só prosperou, aleluia. Glória. Mas quando ele começa, a Bíblia vai dizer que ele depois que ele chega no ápice daquilo que Deus preparou, o ego dele se exalta, e ele desconsidera o aviso de Deus. E o que, que ele faz? Ele faz aliança com mulheres estrangeiras, com povos estrangeiros. E ele começa, aleluia, através das atitudes dele, ele começa a se distanciar de Deus. Ele começa a sair fora da presença do Pai. O que, que a gente aprende aqui? A facilidade não é começar. Olha o que eu vou dizer aqui. A facilidade não é começar. O detalhe é como você vai terminar. Como você vai terminar. E isso está bem claro na vida de Saul hoje, assim. Saul, ele começa a fazer a vontade de Deus por um determinado tempo. Depois ele vai lá e sacrifica no lugar do sacerdote. Irmão, aquilo que é para você, é para você. O que não é, não é. Verdade. É Deus. E depois ele vai e recebe outra ordem: mata todos os amalequitas, não traga despojo. E ele traz lá o despojo, traz um rei vivo. E aí Saul pergunta: e aí, você cumpriu a vontade do Pai? Ele: tudinho. Perdeu a percepção de Deus, irmãos. Começou bem, mas terminou mal. Geazi, o profeta, foi lá, curou de lepra. Geazi foi lá e pegou dinheiro para ele, irmãos. A glória não é para o homem, a glória é para Deus. Oh, começou bem, terminou mal. Aleluia, nós precisamos começar a carreira e ir até o final, aleluia. Porque diz assim, Eclesiastes 7:8: o fim das coisas é melhor do que o início, e o paciente é melhor que o orgulhoso. Mas aquele que perseverar até o fim será salvo. Ser fiel até a morte e dar-te-ei a coroa da vida. O detalhe não é começar mais, o detalhe é quando termina. Ele constrói, aleluia, ele cria um ego dentro dele, ele desconsidera o Espírito Santo de Deus, e ele começa, aleluia, se afastar de Deus. Deus quer preencher vazio interior aqui nesta noite. Aleluia. Deus quer preencher vazio interior daí dentro da sua casa. Deus quer trazer paz, alegria e felicidade. Mas é necessário que nós observemos as nossas atitudes diante do Pai. Sim. E aí diz assim, 1 Coríntios 28:9: e você, meu filho Salomão, reconheça o Deus de Davi, seu pai, e sirva-o de todo o coração, espontaneamente, pois o Senhor sonda todos os corações e conhece a motivação dos pensamentos. Glória. Deus conhece a motivação dos pensamentos.
Ei, adore a Deus na sua casa espontaneamente. Deus quer espontaneidade. Quando nós adentrarmos a casa do Pai, adoremos de espontaneidade. Aleluia, porque aí Deus vai encontrar lugar e a sua alma vai sair daqui, aleluia, satisfeita em Deus. Aleluia. E aí Salomão, as atitudes dele distanciam de Deus. E agora o que ele faz? Ele fala: bom, agora, já que eu estou distante, vou substituir Deus por outras coisas. É isso que ele vai começar a tratar aqui em Eclesiastes. Vou substituir, Franciel, as coisas do Pai por coisas passageiras, por coisas efêmeras. E aí ele começa a dizer, no versículo 1, ele substitui Deus, irmãos. Sabe o que Deus está dizendo para você aqui? Não importa a adversidade, não importa o que esteja acontecendo, não substitua a presença de Deus, não substitua o poder da palavra, não substitua o agir de Deus, porque Ele que sabe trabalhar. Aleluia. Nada aqui nessa terra, Gilson, pode substituir o que eu gozo da presença do Pai. Aleluia. E aí no versículo 1 ele fala: decidi provar. Só que ele já estava distante de Deus. E ele decide provar. Assim como o filho pródigo falou: Pai, dá a minha parte da fazenda, porque eu quero ser feliz. Eu quero ser feliz, eu quero desfrutar da minha vida. Só que muita gente esquece que o melhor lugar do que tem lá no mundo é estar dentro da casa do Pai, debaixo da proteção do Pai. Vai, decide provar, e quando chegar lá, ela fala: não, eu vou voltar, porque na casa do Pai é melhor, na casa do Pai é abundância de pão, abundância de palavra. E ele volta, e quando ele volta, ele recebe um abraço gostoso. Deus, louvado seja Deus. Se você tiver que provar alguma coisa, prove a presença do Pai, a presença de Deus. Não deixe pensamento algum vir na sua cabeça, achando que você vai ser feliz saindo da casa do Pai. Glória. O pão está na casa do Pai. Glória. E aí ele fala, no versículo 3, e ele vai lá e experimenta a bebida. Por que bebida? Porque a bebida traz a alegria passageira, Jesus. Ela traz a alegria, ela fica toda afoita, toda alegre, mas de repente, quando passa o efeito, a pessoa vê que está pior do que quando começou. Aleluia! É por isso que Efésios 5:18 fala: não nos embriagueis com vinho, aonde há contenda, mas enchei-vos, enchei-vos, enchei-vos do Espírito Santo de Deus, porque esse sim traz contentamento hoje, amanhã, depois e sempre na minha e na sua vida. Se enchem, porque se vocês derem lugar, eu vou contentar a sua alma. Glória a Deus, aleluia. E depois Salomão fala: eu tive propriedades, eu comecei a buscar propriedades, comecei a comprar, a ter. E aí a gente lembra aquela passagem, né? A alma goza e bebe, não é assim? E aí vem uma voz e fala assim: louco, se te pedirem a tua alma hoje, o que tens preparado? E para quem será? Não estejais apreensivos pela vossa vida, sobre o que comereis, nem pelo corpo sobre o que vestireis, porque Deus cuida de vós. Lançai toda a vossa ansiedade em Deus, aleluia, porque Ele é o único que pode preencher a nossa necessidade interior. E aí ele vai para a riqueza. Foi o mais rico de todos. Mas por que ele estava fazendo isso, irmãos? Porque ele estava tentando buscar contentamento. Porque ele tinha se afastado de Deus.
Tem muita gente que às vezes não percebe, ela está tão corrida, a vida está tão corrida, a vida está tão difícil, ele não percebe que ele acaba sendo envolvido pelas coisas deste mundo, aleluia, e quando ele vai se dar conta, aleluia, ele pensa assim, vou comprar um carro zero, que eu vou ficar mais feliz, que eu vou ficar mais satisfeito, e quando você compra, você olha para o pai e fala assim, ué, perdeu a graça. Eu quero fazer uma pergunta, quem já fez isso aqui? Eu já fiz. Eu quero um carro tal, aí Deus te dá. E perde a graça, por quê, irmão? Porque contentamento, só quem dá o Espírito Santo de Deus. Contentamento, felicidade, alegria, preenchimento da alma. É só Ele que pode nos conceder e nos dar. Glória. E aí Salomão fala assim, eu fui o mais respeitado de todos. Sabe quando a pessoa procura status? Eu sou fulano de tal. Estou chegando na porta, eu sou o cantor fulano de tal. Aí só dá a carteirada na porta. Eu sou fulano, né? Eu sou ministro, não sei das quantas. Né? Só que isso não traz contentamento. Isso não vai trazer, aleluia, alegria interior no seu coração. Isso é passageiro, isso vai ficar, isso é enganação, aleluia. Isso é uma distração para os filhos de Deus, aleluia. Se você tiver, amém, mas o mais importante é estar diante da presença do Pai, preenchido pelo poder de Deus, aleluia. Esse é o mais importante. E ele falou assim, participei também de tudo que era prazer. Não é assim? Pois tudo que era do mundo, a cobiça da carne, a cobiça dos olhos, a ostentação dos bens, não provém do Pai, mas do mundo. É outra coisa para distrair os crentes. E Salomão está dizendo aqui, olha, eu me distanciei do Pai e comecei a me aplicar nas coisas efêmeras, nas coisas passageiras. E o que Deus está falando é, nesses últimos tempos, não aplique os nossos corações nas coisas deste mundo, nas coisas passageiras. Não aplique seu coração nas propriedades, na riqueza, no status, no prazer. Porque eu vou dizer uma coisa para vocês, o único que pode preencher o interior de vocês é a palavra de Deus, é Jesus de Nazaré. Eu sou o Deus do contentamento, diz Deus. Eu sou o que contenta o homem. Não importa a sua condição, se você achar que está pobre, eu te contento. Se você estiver desempregado, eu sou o seu contento. Se você estiver doente, eu sou o seu contento. Aleluia. É isso que Deus está falando. E aí, quando ele faz tudo isso, buscando felicidade, buscando satisfação, Braz, ele mesmo fala no versículo 11, observei que tudo era vaidade e aflição do espírito, e proveito nenhum havia debaixo do sol. Vaidade de Braz é oco, é vazio. Ele falou, tudo o que eu quis fazer foi vazio, porque o único que podia preencher o meu coração, podia preencher o meu ser, era Deus, aleluia, o único que pode preencher você e te trazer uma paz imensurável, é Jesus de Nazaré. Glória. Glória a Deus. Aflição, sabe o que significa? É sinônimo de ansiedade. Lançai sobre ele toda a vossa ansiedade, aleluia, porque eu vou ser o seu contentamento, diz Deus. Louvado e agradecido seja o teu nome para todos sempre. Aleluia. O homem é tricotômico. Ué, olha os palavras do Não é isso, Francisco? O homem é tricotômico. Corpo, alma e espírito. Sobre a alma estão os anseios, estão os desejos, estão o adorar a Deus de verdade. Quando você entra aqui e abre o seu coração,
É na sua alma que é recebido a presença do Pai, a presença de Jesus de Nazaré, aleluia. E é nesta situação, você sendo um homem dicotômico, Deus ele sempre consegue olhar dentro de você, ver a necessidade da sua alma, ainda que você ache que Deus não está te vendo, que Deus não está vendo a sua situação, que Deus não está vendo o que você está passando, Ele está te dizendo nesta noite: eu sou o teu contentamento. Glória. Glória. A ideia de Deus aqui, irmãos, é trazer paz, alegria e contentamento interior, independente das coisas do mundo. Não importa se você veio a pé ou se você veio de carro, Deus é o teu contentamento. Não importa o jeito que você entrou aqui, mas Deus está dizendo: eu te contento, eu te preencho, eu sou o Deus que te conhece e te guarda e te enche do Espírito Santo. Glória a Deus. O objetivo principal dessa mensagem é: Deus é o nosso contentamento, haja o que houver. Amém. Glória a Deus. Louvado. Em Salmo 42, 11 ele fala: porque você está assim tão triste, a minha alma? Por que está assim tão perturbada dentro de mim? Põe a sua esperança em Deus. Verdade. Pois ainda louvarei, Ele é meu Salvador e meu Deus. Glória a Deus. Irmãos, todo abatimento, toda coisa ruim quer vir abater a nossa alma. Mas não importa se estamos passando por pandemia, por desemprego, por doença, a sua alma nesta noite, ela está sendo restaurada pela palavra de Deus, pelo poder de Deus. Ele está dizendo: eu sou o seu contentamento, aleluia, descansa em mim. Glória. Glória. Só Deus pode preencher o vazio do homem. Só Ele. O que Salomão fez aqui, Deus falou assim: fala para eles, se atendem, porque nada disso traz felicidade. Nada disso vai resolver o problema. E se resolver, vai ser passageiro, meu Brasil. Se resolver, vai ser passageiro. Se Deus me levar aqui, agora meu carro fica aí para alguém. Mas Deus está falando para mim: eu quero que você seja contente comigo. Seja feliz na minha presença. Seja feliz na minha casa. Seja feliz você aí na sua casa. Saiba que você tem um Deus que cuida de você, que tem zelo por você e te dá paz nesta noite. Glória a Deus. Glória a Deus. Só que Salomão, depois que ele faz todo esse experimento, depois que ele substitui as coisas de Deus, ele olha e fala assim no capítulo 12, 13, no capítulo 12 de Eclesiastes. E agora ele faz um balanço geral. E ele fala assim: de tudo que se tem ouvido, o fim é. Ó, olha o que ele está falando aqui. Teme a Deus. Guarda os seus mandamentos. Porque isso é o dever de todo homem. Amor a Deus. Temer a Deus. E obedecer a Deus. Jeremias 31, 25 fala assim: eis, portanto, que restaurarei o ânimo do abatido, animarei o exausto e darei força aos enfraquecidos. Que nesta noite nós possamos andar nos caminhos de Deus, seguir os seus estatutos e nunca, nunca substituir a Deus por nada passageiro. Glória. Aleluia. Glória a Deus. Aleluia. E saber que o fim de todas as coisas é temer a Deus, amar a Ele, aleluia, e fazer a sua vontade. Aleluia. Amém? Que Deus abençoe a todos. Eu gostaria de fazer uma breve oração. Senhor, meu Deus e meu Pai, muito obrigado, Senhor, pela Tua palavra. Ó Deus, alcança agora a paz que estão em casa e seja, Senhor, o seu contentamento interior. Ó Pai, vá dentro dos nossos interiores, Pai, dos seus corações. Ó Pai, que eles hajam contentamento, ó Pai. Não importa a dificuldade, não importa a adversidade que estejam passando, mas eu tenho certeza, Pai, que nesta hora, Senhor, o Senhor vai de encontro e de nada haverá falta em seu interior e nos seus corações, porque o Senhor cuida de nós, ó Pai, em nome
Louvado seja Deus. Glória seja dada ao nome do Senhor. Dá uma linda salva de palmas para o Senhor, querido. Se alegra na presença do Senhor. Mesmo você que está em casa, continue adorando ao Senhor. Há um contentamento da parte do Eterno para nós nessa noite. Amém? Nossa irmã Elilde também adora ao Senhor. Mais uma vez, após o louvor da nossa irmã, estaremos assim apresentando os pedidos de oração que foram colocados ali pela live. Amém, queridos? Continue adorando e exaltando o nome do Senhor juntamente conosco. Apostólicas, amém? Na terça-feira, querido, próxima terça-feira,
nosso culto de doutrina, amém? Próxima terça-feira, às 19h30, estaremos aqui, caso o Senhor não venha, amém? Queridos, você que queira vir no culto de doutrina, venha, tá bom, queridos? Venha, porque aí as portas estarão assim fechadas, nós não vamos abrir as portas do templo como nós tínhamos começado a abrir, por causa dessas liminar, mas a porta vai estar fechada, então também nós nunca tivemos aqui um número assim tão grande de irmãos que saísse fora daqueles 25% do espaço físico, amém? Então você que deseja no seu coração estar aqui conosco, está convidado, como também para quinta-feira, no nosso culto com a direção das irmãs do Círculo de Oração. Agora redobre aqui os seus ouvidos aqui, queridos, que no sábado nós vamos ter o quê? Ceia. Ceia, correto? Amém? Nós estaremos assim fazendo o nosso culto de ceia. Como vai funcionar? Como tem funcionado anteriormente, queridos. Amém? Os nossos irmãos que estão ali na área de risco, continua em casa, amém, queridos? Nós assim estaremos fazendo aqui a distribuição dos kits da ceia. Então você que queira e está apto a participar da ceia, pede para alguém da sua família a vir retirar a quantidade de kit que a tua casa precisa, para que no momento do nosso culto aqui, quando o pastor estiver ministrando a ceia, todos nós participamos, amém? Mas também vamos ter o nosso culto presencial, amém, queridos? O nosso irmão Franciel vai colocar ali alguma coisa no nosso grupo, até porque o grupo foi unificado, não tem mais grupo de obreiro nem grupo da IPT. Tem um grupo oficial da nossa igreja, a AD Cidade Oficial, a qual todos os membros da igreja, irmãos, amém? Querendo fazer parte deste grupo, é só pedir para o nosso irmão Franciel, ou o nosso pastor, ou eu, ou o Marlo, adicionar o número do irmão ali, para que os irmãos, as irmãs, fiquem por dentro da programação da nossa igreja, amém, queridos? Então, no sábado, no nosso culto de ceia, nós estaremos aqui no período da manhã, queridos. E aí eu peço um pouquinho mais de atenção, para que os irmãos saibam o horário que nós estaremos distribuindo o kit, queridos, amém? Para que ninguém fique fora, para que ninguém chegue atrasado aqui, porque aí também nós temos aquelas pessoas que nós precisamos levar em casa o kit, que não consegue vir, tá bom? Eu não vou citar o nome dos nossos irmãos por questão de ética, mas nós somos obreiros, temos que dar esse auxílio aos nossos irmãos, amém? Que não conseguem chegar até o templo, amém, queridos? Então você que consegue chegar aqui, por favor, queridos, venha dentro do horário estabelecido, porque quando a gente para de servir os kits aqui, não significa que nós vamos para casa. Nós ainda vamos entregar na casa dos nossos irmãos e irmãs que não conseguem chegar até aqui, amém? Senão o dia fica muito puxado, porque aí às 18 horas nós já temos que estar aqui também, amém? Então com todo carinho, queridos, amém? Todos nós moramos muito próximo da igreja, com exceção do nosso pastor, que talvez seja o irmão que mora um pouco mais distante da nossa igreja, amém? Nós estaremos aqui das 9 até o meio-dia. É um tempo bem considerado. É um tempo bem considerado para você vir pegar o seu kit, assim também trazer as suas contribuições, amém, queridos? Porque futuramente também as nossas irmãs da assistência social estará fazendo também ali o que necessita a nossa assistência social para podermos continuar socorrendo os nossos irmãos. E desde já também, queridos, queremos agradecer a Deus pela vida dos nossos irmãos, que tem respondido os nossos pedidos de ajuda, seja com as suas contribuições de fidelidade a Deus, como também com as suas contribuições com a nossa assistência social. Que Cristo Jesus possa continuar a derramar uma copiosa chuva de bênção na vida dos nossos irmãos, amém? Se coloca de pé, meus queridos, por gentileza. Você também que está em casa, se coloca de pé, que nós estaremos assim apresentando os pedidos de oração, amém? Apresentando também
a família da nossa irmã Vânia, esposa do nosso irmão Brás, que também pede oração pela tua família. Amém, querido? O sobrinho da irmã Marisa. Esqueci o nome dele. O sobrinho também da nossa irmã Marisa, apresentando também mais uma vez a vida da mãe do meu cunhado, a nossa irmã Ana, a vida dos nossos pastores, que sempre estão nos apoiando aqui, mas por motivo desta liminar ou desta lei não pode estar presente aqui conosco. Não esquece de apresentar a vida dos seus pastores, queridos. Amém? Nunca esqueça, queridos, que Deus sempre possa nos dar pastor para nos pastorear. Amém? É a vida da Nathalie, a vida da nossa irmã Sani, a vida da nossa irmã Nita, a vida da nossa irmã Helenita, a minha vida, a minha casa. Amém, queridos? Feche os seus olhos. Ah, apresenta também a família do nosso pastor Marcelo, amém? Que residia ali em Jacareí. Nós estivemos ali representando a nossa igreja, amém? O irmão, o pastor que por várias vezes ministrou aqui, nós estivemos ali. Ele teve um infarto, tá bom, irmão? Ele teve um infarto, esteve ali. Eu, o pastor, o irmão Franciel, amém? E o Marcos também representando a nossa igreja. Apresenta a vida da família do nosso irmão, que deixou a esposa e um filho. Amém? Vamos orar ao Senhor. Senhor Deus, Pai, grato, Senhor, somos a Ti, Senhor, porque cremos sim, Senhor, que nessa noite, Pai, o Senhor tem contentamento da Tua parte para a Tua igreja. Senhor, por isso, Pai amado, Pai querido, não cessamos, Pai, as nossas vozes, Pai, de clamar a Ti, Senhor. E nessa hora, Pai amado, mais uma vez, apresentamos a Ti, Senhor, a vida, Pai, do Teus filhos e das Tuas filhas. A vida, Pai amado, Pai querido, da nossa irmã Ana, Pai, a mãe do meu cunhado, que teve um infarto, entra, Pai, com providência. A vida, Pai amado, Pai querido, da nossa irmã Nita, a vida, Pai amado, do pastor Derval, da pastora irmã Maura, a vida, Pai, do pastor Dionísio, a vida da irmã Lenita, a vida do pastor Darcídio, da irmã Lúcia, a vida do pastor Elito Marques e a tua casa, a vida, Pai amado, de cada um dos teus filhos. Deus, que nessa hora, Pai amado, Pai querido, as tuas mãos, Pai amado, poderosa, estejam estendidas, Pai amado, Pai querido, e tocando, Pai, em vidas. Visita, Pai amado, Pai querido, mais uma vez, a vida da nossa irmã Sani. Visita a vida, Pai, da nossa irmã Nathalie. Visita, Pai amado, Pai querido, nesta noite. E vai, Papai, tocando, tocando, Pai amado, Pai querido, e repreendendo todo espírito de enfermidade. Deus, que nessa noite, Pai amado, Pai querido, a sua presença possa ir, ao Pai amado, Pai querido, diante, Pai, das UTIs, diante, Pai amado, Pai querido, das emergências, diante, Pai, dos hospitais, e tocando, Pai amado, Pai querido, em vidas, para a glória e louvor do Teu nome. Deus, que nessa hora, Pai amado, Pai querido, o Senhor, Pai amado, venha arrepender toda, Pai, palavra, Pai, de maldição. O Senhor venha arrepender, Pai, toda obra contrária, toda obra, Pai, de macumbaria, toda obra de feitiçaria, toda obra oferecida, Pai, sobre vidas, Pai, nessa hora, na autoridade, Pai amado, da Tua palavra, quebra, Pai, joga por terra, para a glória e louvor do Seu nome. Deus, que nessa hora, Pai amado, Pai querido, o Teu Espírito, Pai, possa estar, Pai amado, Pai querido, contentando alma, almas, Pai amado, Pai querido, que possa estar abatida, possa estar frustrada, possa estar doentia. Deus, nesta hora, Pai, debaixo da ministração da Tua palavra, entra, entra, entra com Teu Espírito Santo, sim, lava, Pai, almas nessa noite, e que o nosso gozo esteja, Pai, na Tua presença, e que o Teu Espírito Santo venha, Pai, continuar a invadir as nossas vidas. Amém, queridos? Amém? Continua de pé, queridos. Amém? Nosso pastor. Quero também reforçar ainda o apelo dos avisos que o irmão Heber passou. Contamos com a cooperação
dos irmãos no que diz respeito ao trabalho assistencial às famílias que nós estamos socorrendo. Nós temos aqui um número de famílias que nesse período aumentou, né? Aumentou, e nós precisamos estar socorrendo os nossos irmãos. Então, os irmãos atentem para o pedido da nossa líder do serviço social, apresentando a sua contribuição para nós socorrermos as famílias. E reforçando ainda também a retirada dos kits da ceia, das 9h30 no sábado, para que depois os irmãos possam ter liberdade de estar também entregando de alguns lares, algumas famílias, que são de idosos, não tem quem venha tirar para eles. Então, assim, os irmãos estão nos ajudando, não deixando para retirar de última hora, para não atrapalhar esse expediente. Louvo a Deus pela vida de cada um dos irmãos que em seus lares participaram, compartilharam. Louvo a Deus pela vida dos irmãos que aqui compareceram para nos ajudar nessa live. Louvo a Deus pela vida da Noemilde, que apresentou os louvores nessa noite, nos ajudando aqui também com os hinos da harpa. E louvo a Deus pela vida do diácono Romualdo, que nos trouxe uma preciosa mensagem da palavra de Deus. Que Deus é o nosso contentamento. Em meio a todas as crises, só Ele é resposta para nós. Amém, queridos? Que diremos, pois, essas coisas? Se Deus é por nós, quem será contra nós? Tudo posso naquele que fortalece. E a vitória é nossa pelo sangue de Jesus. Que a graça do nosso Senhor e Salvador Jesus Cristo, que o amor de Deus, nosso Pai Celestial, que a comunhão e as doces consolações do Santo Espírito seja sobre todo o povo de Deus e assim permaneça hoje e sempre. Todos dizem? Amém! Amém. Deus abençoe a todos, em nome de Jesus, e até terça-feira, o nosso vídeo de doutrina, em nome de Jesus.